Chips, até o mal mesmo. Que é isso? Então vem. Vem, Nenê. Parabéns, vem. Peguei a Bisa. A Bisa. O Lucas. É o Luca? Nossa rasteira. Já encontrei esse Luca no parque. Já encontrei esse Luca no parque. Mulher. Mas todos vão ser pra ela. Catarina, olha aqui em cima. Olha a lua. Gente, vai aparecer no canal do meu vô do YouTube. Sim, seria bom. Não, não é comprar. Ai, nunca foi. Só foto, foto.
Vamos lá. Dá tchau pro Biso. Tchau, Biso. Joga tchau. Beijo. Joga beijo. Joga beijo. Mercado das Flores.